Espera. Aumentar aqui o volume. Ah, tá desligada a tela. A pedra. Aqui. Não precisa. Beleza, agora que mais? Não é só isso. De folha, coitadinha. Lá. Tá. Alguma coisa.
botar a tocha aqui. Calma aí, só um instante. De novo. Eu não tenho. I'm in here. Não foi. Ei! Ah! Como? Ah, velho, negócio não. Não, aí foi bom, mas tá bom. É isso.